acho que a gente tem que olhar para o futuro. A gente tem que trabalhar duro, porque isso é só o início, né? O desafio continua. Acho que estamos todos empenhados. Hoje a gente vem investindo na evolução de Xerém. Somado a esse centro de treinamento, eu acho que o Fluminense muda de patamar em termos de infraestrutura. O Rio de Janeiro perde aquela imagem de patinho feio. E eu acho que é isso. Essa é a nossa luta. Construir o futuro do Fluminense. É um triângulo. Nós vamos ter 3 campos de futebol, tamanhos oficiais. Nós vamos ter toda uma estrutura de fisioterapia, musculação, piscina, uma raia de 25 metros por 5 metros para exercícios. Do outro lado, toda uma área de infraestrutura para sustentar e uma torre de 5 andares. Nessa torre, primeiro andar, auditórios, salas de imprensa, refeitórios, área médica. Segundo andar, uma área toda para administração do futebol. Depois, 3 andares que são de hospedagem, tanto da comissão técnica quanto dos jogadores. Acaba a concentração em hotéis e aí se pode ter treinamento em 2 turnos, sempre que for necessário treinamento em 2 turnos. É muito importante o CT. E bota o Fluminense também numa outra nível que ele merece, de qualidade, de preparação e de formação de jogadores. Estrutura onde os jogadores, atletas, comissão técnica, funcionários do futebol podem trabalhar muito melhor, com privacidade, com uma tecnologia de última geração, numa área muito próxima da onde a maioria dos jogadores técnicos moram, ou seja, com toda a infraestrutura, não só do Fluminense, mas uma infraestrutura de bairro maravilhosa. Fico muito feliz de chegar aqui e ver que o aterro já está dentro do terreno. Ou seja, o terreno já está sendo ocupado com a obra, com o aterro. A gente já pode ver o terreno ali, já pode ver um aterro já na parte inicial do terreno. Então hoje eu acredito que o CT vai sair, eu acredito que esse sonho vai se realizar. Hoje o meu sentimento é um sentimento muito forte de construção, de vontade. Eu acho que renovou minha motivação como presidente do Fluminense. Eu espero que a gente consiga alcançar o objetivo e o Fluminense em breve possa estar treinando aqui e dando esse orgulho para nós todos.